Fala galera, aqui é o Bucky e no vídeo de hoje estarei falando mais a respeito do trailer da quarta temporada de Demon Slayer. É isso mesmo, Demon Slayer, a quarta temporada, digamos aí que é o encerramento do anime, que eles no caso aí será a luta de Muzan versus os caçadores de demônios. Então peço a todos vocês ficarem até o final do vídeo. Desde já, deixa seu likezão e se inscrever no canal do Bucky, nessa tropa nerd que cresce a cada dia mais. Galera, não saia do vídeo sem se inscrever, deixar seu like e também ativar o sininho. A minha meta para esse vídeo é de 200 likes aí e 5 mil visualização. Conto com a ajuda de todos vocês. E nos comentários, vocês comentam para mim, galera, qual é o seu personagem favorito de Demon Slayer. O meu personagem favorito aí, todo mundo já sabe, é Sanemi Shinazugawa, o Hashira do Vento, que nesse último arco, nessa última temporada, ele será aí, digamos, não digo um protagonista, mas ele irá surpreender a todos nós. Na descrição eu vou deixar meu Instagram, arroba canal do Buck, tudo junto. Toda vez que é um vídeo no canal, eu posto no Instagram. Meu Instagram pessoal, arroba underline Gleison Rodrigues. E abaixo o meu grupo do WhatsApp do canal do Buck. Falado tudo isso, bora começar. Bom galera, com o encerramento da terceira temporada, com o arco aí da Vila dos Ferreiros, temos agora a finalização de Demon Slayer, basicamente aí um dos últimos arcos, que é o do Castelo do Infinito. Mas antes do Castelo do Infinito, ainda temos um pequeno arco, bem curto, mas é um pequeno arco, digamos que é um pontapé inicial para o último arco, que é o treinamento dos Hashiras. Acredito que em um ou dois episódios eles já conseguem aí fazer, o arco do treinamento dos Hashiras, que ele é bem rápido no mangá, muito, muito rápido. Mas como eu disse pra vocês, é como se ele fosse aí uma ponte entre o arco da Vila dos Ferreiros e o arco do Castelo Infinito, que é o último arco de Demon Slayer. Um dos últimos arcos, na verdade, aí de Demon Slayer. Como tivemos informação recentemente, galera, antes do final da terceira temporada, que a quarta temporada ela já estaria em produção. Então já temos ideias que esse ano ainda teremos um trailer oficial da quarta temporada. Um trailer oficial e completo. Eu acredito que essa quarta temporada ela venha a ser dividida em dois split cur. No caso aí, um split cur com 12 episódios e mais o segundo split cur com mais 12 episódios. E acredito ainda que pelo menos esse ano, até aí dezembro de 2023, teremos alguma informação sobre essa nova temporada. Eu acredito que no mínimo, eles teriam aí pelo menos um trailer. No mínimo eles teriam um trailer para mostrar pra gente. Você pode especular algo, digamos que em outubro eles teriam já um trailer oficial dessa nova temporada, mostrando quais arcos vão passar, quantidade de episódios e várias outras informações. E também aí dubladores de personagens, se tiver, ou coisas parecidas a respeito dessa nova temporada, que estamos já muito, muito, muito ansioso. A primeira, a segunda e essa terceira temporada recentemente foi algo que impactou grandemente os fãs. E lembrando a todos, qualquer informação sobre a nova temporada, a quarta temporada de Demon Slayer, eu vou trazer no canal aqui para todos vocês. Eu sou o Buck, eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo e tchau, tchau!